Olá, meu nome é George Machado e o nosso papo agora é sobre arte e cultura. Você chegou na hora certa. Bem-vindo ao Cultura Mix. Ele é ator, diretor, professor de teatro, tem 33 anos, mais de 20 peças já no seu currículo. Aqui no Cultura Mix, a gente bate um papo hoje com João Valadares. Ei, seja bem-vindo. Obrigado. Tudo bom? Beleza. Rapaz, é, igual, é quase que uma peça por ano de vida, né? Desde que nasceu, se fosse olhar tipo assim. Eu trabalho demais, 18 horas por dia. Isso é que é bom, né, cara? Muito trabalho. E é hoje já é um nome muito reconhecido no meio, a gente sabe disso. É, Sete Lagoano, importante colocar esse detalhe. Nascido em Sete Lagoas, né? Sim. Mas sua história não começou na arte, né? Como é que, conta um pouquinho pra gente como é que... Sua vida, né? Você nasceu em Sete Lagoas, estudou aqui, morou até aqui quantos anos? E sim. Que formou em quê? Como é que foi? É, eu nasci aqui, estudei no Pássaro Azul. Olha. É, estudei no Arthur Bernardes, estudei na escola técnica, na época que tinha que fazer prova para entrar na quinta série. E eu era da área exatas, estava te falando, né? Que eu gosto de... Eu gostava de matemática, eu me dava bem nas exatas. E gostava pouco das sociais humanas, contraditoriamente. Impressionante. É. E aí eu acabei indo fazer eletrônica na escola técnica aqui e fazia mecânica no Senai. Sim. Fiz o curso de um ano e meio profissionalizante do Senai e fui terminar a escola técnica lá em Belo Horizonte, numa escola chamada Professor Fontes, que é estadual, escola polivalente, tudo. Uhum. E aí a gente ia estudando, né? Um dia com 15 anos, uma irmã, minha irmã, Valéria, ela me presenteou com um livro. Ela falou, não, lê esse livro aqui, que era O Dia do Coringa, do Joyce Ten Garden, que é o mesmo autor do Mundo de Sofia. Aí eu li esse livro, achei super legal, depois li O Mundo de Sofia, achei super legal e comecei a gostar de ler muito. Voltei a ler aqueles livros que a gente lê na escola obrigado e acha ruim, Machado de Assis, José de Alencar, e comecei a me apaixonar por esse povo, e que são apaixonantes mesmo. E aí, e comecei a ler as filosofias, né? Porque O Mundo de Sofia é um romance sobre a história da filosofia para jovens. Certo. Então, comecei a ler, gostar de ler essas coisas que a gente com 15 anos não entende muito bem, porque não tem, não está maduro o suficiente, talvez não tem vivência o suficiente, mas eu adorava, lia. Lia Maquiavel, Rousseau, Aristóteles, Platão, esses caras todos. E aí a coisa começou a mudar um pouco na cabeça. Aí, lá em Belo Horizonte, um professor me viu carregando esses livros e aí falou assim, olha, você gosta de ler, né, e tal. Um professor de matemática, que era um sábio também, muito, uma figura interessantíssima, e ele me deu um livro do Goethe, que era Os Sofrimentos do Jovem Werther. E aquilo me tocou profundamente. Eu lembro até hoje de uma citação lá, que o Goethe é considerado por muitos críticos como um pré-existencialista. Então, a história do Werther é assim, ele se apaixona por uma mulher e ela já está noiva de outro cara. Certo. E eles são amigos, estão lindos, né? Vive aquela história linda. E aí, eles, de frente para o espelho, ele fala assim, tu és um louco. Pois tu procuras o que neste mundo não podes encontrar, mas eu a encontrei, a grande alma. Senti seu coração, seu espírito, e em tua presença eu parecia a mim mesmo ser maior do que era. Nossa. Pois eu era tudo o que podia ser. Aí, enfim... Aí você se encontrou. Mais ou menos, assim, né? Eu achei muito legal, assim, né? Inteligente ele almejar isso, né? Porque acho que a gente é assim, a gente... Ao lado de uma pessoa, né, de um relacionamento, a gente quer ser engraçado, mas também poder falar sério, mas também poder falar de futebol, né? Sim. Mas poder também falar. E você tem, a gente tem capacidade e quer estar assim. Então, ao lado dessa pessoa, onde ele poderia ser tudo que ele podia ser, ele aí parecia maior do que era. Entendi. E com as outras pessoas ele nunca era. Enfim. Legal. E isso, esse mesmo autor, o Goethe, depois veio fazer parte da minha primeira imersão artística, que aí, por conta disso tudo, eu acabei indo fazer jornalismo na PUC, porque eu gostava muito de ler,
E, né, na hora que eu fui fazer o teste vocacional, não saiu nada das exatas, como eu imaginava, como eu sonhava. Como tudo estava caminhando até então. Eu sonhava em fazer mecatrônica, né, que era um curso da época. Você falou, né, fazer robô. Fazer robô, essas coisas todas. E acabei que não, eu fui no teste vocacional saiu história, filosofia, ética, estética, certo, essas coisas assim. E jornalismo. Eu falei, jornalismo parece que é o que eu vou passar menos fome. Uhum. E fui fazer jornalismo, gostava de escrever. Eu escrevia poesias e declamava aqui no Serão Poético uma vez por mês. Você fez parte do clube, né? Até hoje, né? A gente não sai do clube de letras, né? É igual Sociedade São Vicente Paulo, né? Uhum. Você é uma vez confrade para sempre. É membro, né? Membro. Então, do clube de letras... Você falou que você tinha um medo, assim, um aperto terrível para ler as poesias. Era terrível. Né? Eu trazia um papelzinho assim com o meu poema escrito e começava a ler assim, a garganta fechava, a voz não saía. Era terrível. E aí... Como é que você perdeu esse medo? Aí você foi para a escola. Aí eu estava no jornalismo, já escrevia, né, fazia esses poemas. E aí, no jornalismo, eu fiz um curso de cinema. Teve uma disciplina de cinema, estudei as vanguardas e tal. E aquilo me encantou de uma forma. Eu falei, é ali que eu vou contar minhas histórias. Certo. Eu estava escrevendo contos e tal, achando que eu ia ir para, né, para escrita e tal. Eu falei, não, é ali que eu vou contar minhas histórias, no cinema. Uhum. Escrevi um roteiro, tinha feito uma oficina de poucas horas e já escrevi um roteiro, vou fazer um filme. E aí mobilizei as pessoas. Toda lá, uma equipe enorme. Assim, eu não era nada, nem diretor, nem nada, mas eu falei com o cara, olha, o que era o diretor, né? Falei, ó, desse produtor, falei, me ajuda, você pode ser meu assistente? Ele topou. Contei pra ele o seu roteiro, peixe, né? Total. O roteiro era a partir de uma obra do Goethe, que eu tava falando da minha primeira imersão artística, né? Certo. Que foi o Fausto do Goethe. Mas e aí, saiu alguma coisa? Saiu, mas na mente Mephisto, foi para vários festivais, o curta e tudo. Uhum. Mas aí, dirigindo esse curta, eu tive dificuldade na direção de atores. E aí você me contou, né, que você falou que você via a cena, sabia o que tinha que fazer, mas não sabia como falar isso pro ator. Né? Não sabia como falar pro ator, não tinha a linguagem do ator. Né? Entendi. A gente fala assim, não tem a linguagem do ator. Uhum. E aí o rapaz que era continuista, que hoje é diretor, faz animações muito legais em Belo Horizonte, chama Lali Cataguases, ele falou assim, ô João, se você quer dirigir no cinema, uhum, você tem que fazer teatro. Entendi. Aí eu fui fazer um curso de teatro para dirigir no cinema. É um elipso, né? E aí do cinema eu fui pro teatro, aí aqueles poemas que eu lia tremendo, uhum, eu comecei a ter gosto por fazer, por declamar, eu decorava o texto, trazia objeto cênico, guarda-chuva e tal, fazendo aqui no Serão Poético. E aí a reação da plateia começou a ser outra, todo mundo começou a gostar mais do que eu estava fazendo. Uhum. E adorei essa história. E aí um bichinho do teatro me mordeu. E pronto. Um ano e meio depois a gente estreou um espetáculo chamado Corpo Santo, uhum, que é o marco da Precária. Isso já vai completar 10 anos, uhum, que foi o primeiro espetáculo. Esse espetáculo ficou tão legal. A gente participou do Festival Estudantil, porque era vindo de uma escola. Uhum. Ganhou 5 prêmios. Nossa. O espetáculo, assim, papou tudo que tinha lá no festival. E aí, eu, inclusive, não me achava ator, falava, não, eu vou ser diretor de cinema e tal, ainda depois disso. Uhum. E o grupo já estava assim, não, vamos começar a trabalhar e tudo. E eu falei, olha, eu vou fazer só mais essa peça com vocês, não vou fazer mais, não. Nunca mais saí. Nós vamos falar mais sobre isso. A gente está aqui batendo um papo sobre teatro e suas aventuras com João Valadares, aqui no Cultura Mix. Já já a gente volta. Está aí em casa sem saber o que fazer? Confira nossa agenda cultural. Aniversário de 10 anos do Opinião Pub. Nesta sexta, 18 de março, às 23 horas, banda Lurex, Queen Cover. E banda O Bom, O Mal e O Feio, Blues Rock. E no sábado, dia 19 de março, também a partir das 23 horas, show com 4 bandas. Anthology, cover dos Beatles, Riferama, Elson da Terra e banda Seu Madruga, cover do AC/DC. O Deck Daniels apresenta neste sábado, dia 19, a partir das 20h30 da noite, pop acústico com George Machado.
Nesta quinta-feira, dia 17 de março, a partir das 20h30, no restaurante Vila Bistrô, o som fica por conta da dupla Neilson Abreu e Eustáquio, lançando seu CD com o melhor da MPB. Reserva pelo telefone 3776-4422. No domingo, 20 de março, às 8 da noite, o projeto Música na Galeria apresenta a dupla Ailton de Castro e George Machado, fazendo uma homenagem às mulheres na exposição Superlativo Feminino. Participação da cantora Gláucia Coutinho. O show acontece na Galeria Miralda, na Casa da Cultura. A gente está aqui hoje no Cultura Mix, batendo um papo com o João Valadares sobre teatro. Então, João, a gente, antes do intervalo aqui, você já começou a falar da Precária, né? Que foi seu, você já começou o seu trabalho no teatro já com a companhia? Como é que é? Isso, já com a companhia. Aí a gente entendeu que um curso de iniciação era muito pouco para começar a fazer teatro. Uhum. E aí eu fui e fiz um curso técnico de ator de 3 anos, já tinha formado em jornalismo. Aí eu fiz um curso técnico de ator de 3 anos no Palácio das Artes. Certo. Saindo do curso, como eu já tinha graduação, eu entrei no mestrado em teatro da UFMG. Uhum. Aí terminei esse mestrado e fui a Paris fazer um workshop de 2 meses com o Philippe Goulier. Uhum. E enquanto isso, fazendo espetáculos, o grupo fez praticamente um espetáculo por ano. Em 2009, eu estreiei 5 espetáculos. 2 na Precária e 3 fora da Precária. Como ator? 4 como ator e 1 direção. Nossa! E uma direção. E aí comecei a fazer essas direções fora do grupo também. Muita coisa, né, lá em Belo Horizonte, porque o primeiro espetáculo... Não, mentira. Já era o terceiro espetáculo que eu dirigi dentro da Precária, que foi o Faustus. Aí eu recebi um prêmio de melhor direção. Olha. E tal, que era uma proposta de itinerância também. Isso tudo pensando que ia voltar para o cinema ou não? Não, não. Aí, no segundo ano, eu já falei assim, não, a minha área, o meu lugar é o teatro e tal, mas não parei de fazer cinema. Eu produzi muitos filmes, dirigi 3 curtas, um deles, o Aterapoque, de 2009. Em 2009, além de estrear 5 espetáculos, eu dirigi um curta que foi para o Festival de Gramado, que é o mais importante que tem no Brasil, né? E nesse mesmo ano, em 2000, aliás, com um espetáculo que eu estreiei esse ano de 2010, O Nosso Estranho Amor, que foi pela Precária, que era eu e mais uma atriz em cena, eu escrevi a dramaturgia. Uhum. e a gente foi para a mostra oficial do Festival de Curitiba, que é também o festival mais importante que tem de teatro no Brasil, uhum. Que é onde são 25 grupos que são convidados e tem mais 300 que vão por conta própria. Certo. Então, fica lá 3 semanas que fica assim, a cidade em polvorosa, o teatro rodando para todo lado e vai muita gente da TV pensar, novos atores. Tem muitos atores que saíram de lá e tal. Me pareceu uma alma de muitos desejos. Você tem mais sossego? Me pareceu um lugar onde ninguém fosse me importunar, mas... Do jeito? E é uma alma vazia, que não se atém muitas coisas, passando de uma música a outra sem nunca terminar nenhuma. Você me falou aqui que você estudou na UFMG e também virou professor lá? Foi. Aí isso já foi em 2013. Uhum. Eu fiz um concurso, porque a minha dissertação é uma coisa específica do teatro. Minha dissertação, né, minha dissertação de mestrado chama, sobre ação física. Uhum. E aí tem várias cadeiras num curso de teatro e tal. E tinha uma disciplina de ação física que vagou e é sorteado. Cai na prova que prática poderia cair máscara. Tava lá, poderia cair o teatro contemporâneo, poderia cair história do teatro, e caiu ação física. E eu estava estudando aquilo, e eu, desde 2009,
Acho que a coisa mais importante que eu já fiz na minha vida, fiz essas coisas, né? Os espetáculos, que eu gosto muito, tenho muito orgulho. Sim. Tem a Precária, que eu gosto muito, tenho muito orgulho, mas acho que a coisa mais importante foi a Escola Livre de Teatro aqui em Sete Lagoas. Vou te explicar por quê. Em 2009, quando a gente fundou a escola, aqui em Sete Lagoas devia ter umas 4 ou 5 peças de teatro no ano. Acontecia assim, um grupo, né, ele estreava um espetáculo e fazia um final de semana. Aí, daqui 3 meses, outro grupo estreava um espetáculo e fazia um final de semana, sexta, sábado, domingo, ou só sábado e domingo. Certo. Era isso que tinha. E aí, como a gente fundou a escola e começou a ter apresentações uma vez por mês aqui no Serão Poético, e todo dia tinha, todo mês praticamente a gente tinha espetáculo, e trazendo ideias novas, né, do jogo, da ação, né, mais importante do que tudo é o ator. Claro. Essas ideias novas que vêm dessa pesquisa daí, da ação física e tudo, eu acho que isso deu uma potencializada. Talvez ninguém nunca vá reconhecer isso. Eu acho que... Às vezes não, mas o nome fica... Igual eu estou te falando, você hoje é uma referência mesmo no teatro aqui para a cidade. Mas uma outra coisa que eu acho interessante, que as pessoas... ninguém vê isso por trás dos bastidores, são as situações que acontecem. Você falou que você tomou um tombo uma vez, uma altura de 9 metros, como é que foi isso? Em 2005 eu estava produzindo um curta, chamava O Homem da Cabeça de Papelão. Lá em Belo Horizonte tem o centro de... Hoje é o Centro de Referência da Moda, antes era Centro de Cultura de Belo Horizonte. Prédio maravilhoso. Aquele prédio maravilhoso, parece uma igreja gótica. Vira subindo e mexe, eu vejo gente. Ali, não é isso? Eu moro ali em frente, né, no Maleta. Sim. E aí eu vejo as pessoas subindo e fazendo o nome do pai por causa da igreja. E aí eu tava lá, o prédio tem mais de 100 anos e o piso é de madeira lá dentro. Sim, eu conheço. Então a madeira quebrou. Eu tava indo ali, parece aqueles filmes que o cara que abre o elevador, a pessoa entra e não tem o elevador, sim, ele cai. Foi essa sensação, assim, eu tava indo andando até lá, eu vou ali pegar um refletor de iluminação pro filme. Ah, vou até ali pegar o refletor. Enquanto eu tava indo, o chão quebrou, eu caí, e aí eu tava na altura do Big Ben lá, daquele relojão lá. Nossa. E caí deitado. Qualquer outra opção que eu caí deitado e bati a bacia no encosto de uma cadeira de teatro, era um teatro lá embaixo. Rebentei a cadeira, mas quebrei a bacia, mas salvei minha vida, porque qualquer outra opção ia ser muito pior. Se eu caísse em pé, eu ia ficar paraplégico, tetraplégico, sim, estourar sim. Tornozelo, machucar todo. Nossa. Se eu caísse deitado direto no chão, provavelmente eu ia bater a cabeça, e bater a cabeça dessa altura significa bater as botas. Então foi um renascimento, e inclusive foi muito importante para essa virada, eu acho. Sim. Que eu ainda estava, trabalhava com eletrônica, trabalhava fazendo manutenção de impressoras durante 7 anos. Enquanto estudava jornalismo. Teve uma segunda chance para você, olha, vamos estudava jornalismo, mudar o caminho, né? Estava terminando o jornalismo, gostava de escrever, mas comecei a mexer com trabalhar com cinema. Nesse negócio do cinema, essa queda foi importante. Eu fiquei 60 dias, voltei para casa da minha mãe, aqui em Sete Lagoas. Sim. Fiquei 60, 20 dias eu fiquei assim, ó, eu só podia ficar virado para cima ou virar para a esquerda. Pensando muito na vida. Muito na vida. Eu falei, não posso perder tempo não, a vida é muito curta. Pois é, então, aí teatro. Foquei no teatro. E agora a gente tem, igual você falou, né, Sete Lagoas tinha essa coisa de pouco teatro aqui, sim, de ter 3, 4 peças no ano. Sim. E de repente você me aparece com uma temporada de teatro em Sete Lagoas. Sete Lagoas está sendo povoada pelo teatro, assim, né? Como é que foi essa ideia? Conta um pouco pra gente da temporada. Na verdade, partiu da minha atuação dentro do Templo 8, que a gente tinha lá o Templo 8 e lá tem um palquinho, né? Sim. E a gente olhava para aquele palquinho, fazia as nossas apresentações lá e falava assim, gente, isso aqui é um teatrinho, vamos ocupar esse teatrinho. Aí eu chamei a turma, né, nesses 6 anos, eu acho que foi crescendo, outros grupos aparecendo e foi muito legal. Bons grupos, né? Bons grupos, quem fazia meio timidamente começou a fazer com mais intensidade. E aí eu chamei todo mundo. Pra você ter uma ideia, em 2011... A gente trouxe, eu tinha voltado de Paris e tinha conhecido um palhaço espanhol lá, que é, hoje ele é uma referência, ele dá aula para os palhaços do Circo de Soleil, o Pablo Barluzeia.
E eu falei com ele, oh, eu quero te levar lá na minha cidade, isso lá em Paris. Não, não, claro e tal. E aí, na época, era o Fred e o Alan, que eram secretários, secretária adjunto. Falei com eles, a gente conseguiu uns apoios e trouxe o Pablo para cá. E eu saí ligando, falei, vamos descobrir, todo mundo faz teatro aqui, porque todo mundo tem que fazer um curso com esse cara. Liguei, não deu pouco mais de 20 pessoas, isso em 2011. Assim, sem contar os alunos da escola, que nessa época já eram uns 30, claro. 40, sei lá. Mas eram 20 pessoas, 20 e poucas pessoas, era muito pouca gente. Que faziam teatro. É. E aí, agora, em 2014, quando a gente fez essa primeira reunião, porque agora vai ter a temporada de teatro de Sete Lagoas, lá no Templo 8 e tal, tinha 60 pessoas. Nossa. Então, aconteceu isso ao longo desse tempo, sabe? E aí foi muito legal, aconteceu, a gente cobrava ingresso, fazia toda semana, de agosto a dezembro. Foi a primeira vez que a gente conseguiu um patrocínio via lei estadual. Legal. Aqui em Sete Lagoas, né? A Precar ela já teve vários patrocínios em outros, né, de outras cidades de Minas, maioria de Belo Horizonte. Aliás, teve prêmios também nacionais, né? Então patrocínio da Petrobras, da Caixa e tal, para espetáculos. Mas o projeto aqui em Sete Lagoas, esse foi o primeiro que... E olha, bacana, que tem seis anos que a gente tenta. Tem seis anos que eu vou em todas as empresas que tem em Sete Lagoas. E eu acho que isso é muito legal porque é uma abertura. Deu uma abertura para o empresariado. Falou, olha, pode patrocinar a cultura, que é o jeito mais fácil de fazer divulgação, mais barato, eu não gasto nada por isso, é só isenção de imposto. Sabe, acho que abriu um pouco a cabeça, eu acho que as perspectivas para o futuro são boas. E eu tenho certeza que isso é o primeiro de muitos que vão vir por aí. A temporada está sendo um sucesso. Sim. A gente só vê comentários, né, muito bacanas a respeito, um público muito interessante, coisas que às vezes é difícil você conseguir. Isso. Então, acho que a temporada veio para ficar. A gente deseja isso mesmo, de coração. A escola continua no Templo 8? Continua no Templo 8. Quem tiver interesse, qual o dia que acontece as aulas? É sábado, procura a gente no sábado, que é mais fácil, que de aí manhã... tem outros horários. Sábado de manhã, às 10 horas, de 10 à meia-dia, ou à tarde, de 2 às 6. O Templo 8 fica na Praça Tiradentes, então quem tiver interesse em aprender teatro, eu estou querendo, acho que eu vou lá. www.precaria, com Q de queijo, em vez de C de casa, .com.br, ou teatrosetelagoas.com.br. São sites aí, dá para acompanhar a temporada. João, muito obrigado por ter vindo. Obrigado. Cultura Mix está aqui sempre aberto. Vamos estar sempre passando a agenda da temporada de teatro. Ah, legal. Pode ter certeza. Valeu, esse foi um papo bacana com João Valadares e até o próximo Cultura Mix. Cheguei no trabalho, demiti meu chefe, dei férias coletivas para o pessoal. Eu saí à rua, eu gritei pro alto, pensei no dia em que eu conheci você.